Capítulo 6. Depois disto, partiu Jesus para o outro lado do mar da Galileia, que é o de Tiberíades. E grande multidão o seguia, porque via os sinais que operava sobre os enfermos. E Jesus subiu ao monte e assentou-se ali com os seus discípulos. E a Páscoa, a festa dos judeus, estava próxima. Então Jesus, levantando os olhos e vendo que uma grande multidão vinha ter com ele, disse a Felipe: onde compraremos pão para estes comerem? Mas dizia isto para o experimentar, porque ele bem sabia o que havia de fazer. Felipe respondeu-lhe: 200 dinheiros de pão não lhes bastarão, para que cada um deles tome um pouco. E um dos seus discípulos, André, irmão de Simão Pedro, disse-lhe: está aqui um rapaz que tem 5 pães de cevada e 2 peixinhos, mas que é isto para tantos? E disse Jesus: mandai assentar os homens. E havia muita relva naquele lugar. Assentaram-se, pois, os homens em número de quase 5.000. E Jesus tomou os pães e, havendo dado graças, partiu-os pelos discípulos e os discípulos pelos que estavam assentados, e igualmente também dos peixes, quanto eles queriam. E quando estavam saciados, disse aos seus discípulos: recolhei os pedaços que sobejaram, para que nada se perca. Recolheram-nos, pois, e encheram 12 alcofas de pedaços dos 5 pães de cevada, que sobejaram aos que haviam comido. Vendo, pois, aqueles homens o milagre que Jesus tinha feito, diziam: este é verdadeiramente o profeta que devia vir ao mundo. Sabendo, pois, Jesus que haviam de vir arrebatá-lo para o fazerem rei, tornou-se a retirar-se ele só para o monte. E quando veio a tarde, os seus discípulos desceram para o mar. E entrando no barco, atravessaram o mar em direção a Cafarnaum. E era já escuro, e ainda Jesus não tinha chegado ao pé deles. E o mar se levantou, porque um grande vento assoprou. E tendo navegado uns 25 ou 30 estádios, viram a Jesus, andando sobre o mar e aproximando-se do barco, e temeram. Mas ele lhes disse: sou eu, não temais. Então eles de boa mente o receberam no barco, e logo o barco chegou à terra para onde iam. No dia seguinte, a multidão, que estava do outro lado do mar, vendo que não havia ali mais do que um barquinho, a não ser aquele no qual os discípulos haviam entrado, e que Jesus não entrara com seus discípulos naquele barquinho, mas que os seus discípulos tinham ido sozinhos. Contudo, outros barquinhos tinham chegado de Tiberíades, perto do lugar onde comeram o pão, havendo o Senhor dado graças. Vendo, pois, a multidão que Jesus não estava ali, nem os seus discípulos, entraram eles também nos barcos e foram a Cafarnaum em busca de Jesus. E achando-o no outro lado do mar, disseram-lhe: Rabi, quando chegaste aqui? Jesus respondeu-lhes e disse: na verdade vos digo que me buscais, não pelos sinais que vistes, mas porque comestes do pão e vos saciastes. Trabalhai não pela comida que perece, mas pela comida que permanece para a vida eterna, a qual o Filho do Homem vos dará, porque a este o Pai, Deus, o selou. Disseram-lhe, pois: que faremos para executar as obras de Deus? Jesus respondeu e disse-lhes: a obra de Deus é esta, que creais naquele que ele enviou. Disseram-lhe, pois: que sinal, pois, fazes tu, para que o vejamos e creiamos em ti? Que operas tu? Nossos pais comeram o maná no deserto, como está escrito: deu-lhes a comer o pão do céu. Disse-lhes, pois, Jesus: na verdade vos digo, Moisés não vos deu o pão do céu,
mas meu Pai vos dá o verdadeiro pão do céu. Porque o pão de Deus é aquele que desce do céu e dá vida ao mundo. 34 Disseram-lhe, pois, Senhor, dá-nos sempre desse pão. E Jesus lhes disse, Eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim nunca terá sede. Mas já vos disse que também vós me vistes, e contudo não credes. Tudo o que o Pai me dá virá a mim, e o que vem a mim, de maneira nenhuma o lançarei fora. Porque eu desci do céu não para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. E a vontade do Pai que me enviou é esta, que nenhum de todos aqueles que me deu se perca, mas que o ressuscite no último dia. Porquanto a vontade daquele que me enviou é esta, que todo aquele que vê o Filho e crê nele tenha a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Murmuravam, pois, dele os judeus, porque dissera, Eu sou o pão que desceu do céu. E diziam, Não é este Jesus, o filho de José, cujo pai e mãe nós conhecemos? Como, pois, diz ele, desci do céu? Respondeu, pois, Jesus e disse-lhes, Não murmureis entre vós. Ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou o não trouxer. E eu o ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas, e serão todos ensinados por Deus. Portanto, todo aquele que do Pai ouviu e aprendeu, vem a mim. Não que alguém disse ao Pai, a não ser aquele que é Deus, este tem visto ao Pai. Na verdade vos digo que aquele que crê em mim tem a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Vossos pais comeram o maná no deserto e morreram. Este é o pão que desce do céu, para que o que dele comer não morra. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá para sempre, e o pão que eu der é a minha carne, que eu darei pela vida do mundo. Disputavam, pois, os judeus entre si, dizendo, Como nos pode dar este a sua carne a comer? Jesus, pois, lhes disse, na verdade vos digo, que se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis vida em vós mesmos. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Porque a minha carne verdadeiramente é comida, e o meu sangue verdadeiramente é bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Assim como o Pai que vive me enviou e eu vivo pelo Pai, assim quem de mim se alimenta também viverá por mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é o caso de vossos pais que comeram o maná e morreram. Quem comer este pão viverá para sempre. Ele disse estas coisas na sinagoga, ensinando em Cafarnaum. Muitos, pois, dos seus discípulos, ouvindo isto, disseram, Duro é este discurso. Quem o pode ouvir? Sabendo, pois, Jesus, em si mesmo, que os seus discípulos murmuravam disto, disseram-lhes, Isto escandaliza-vos? Que seria, pois, se visseis subir o Filho do Homem para onde primeiro estava? O Espírito é que vivifica, a carne para nada aproveita. As palavras que eu vos digo são Espírito e vida. Mas há alguns de vós que não creem, porque bem sabia Jesus, desde o princípio, quem eram os que não criam, e quem era o que havia de entregar. E dizia, Por isso eu vos disse que ninguém pode vir a mim se por meu Pai não lhe for concedido. Desde então, muitos dos seus discípulos tornaram para trás e já não andavam com ele. Então disse Jesus aos 12, Quereis vós também retirar-vos? Respondeu-lhe, pois, Simão Pedro, Senhor, para quem iremos nós? Tu tens a palavra da vida eterna.
E nós temos crido e conhecido que tu és o Cristo, o Filho do Deus vivente. Respondeu-lhes Jesus: Não vos escolhi a vós, os doze, e um de vós é um diabo. E isto dizia ele de Judas Iscariotes, filho de Simão, porque este o havia de entregar, sendo um dos doze. Versículos 1 a 71. Eu sou o pão da vida, vossos pais comeram o maná no deserto e morreram. Este é o pão que desce do céu, para que o que dele comer não morra. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá para sempre. E o pão que eu der é a minha carne, que eu darei pela vida do mundo. Aos mortos, Jesus falava, para aqueles que não entendiam as coisas espirituais. Era preciso passar para a matéria as lições necessárias ao amadurecimento do homem, que ainda dormia, para a verdadeira vida. Assim como ocorria há 2000 anos, muitos ainda dormem. O pão de Jesus era o espiritual, da sabedoria divina que trazia ao mundo como intermediário entre o Pai e os homens. Não podia falar termos místicos complicados para que o povo o pudesse entender e assim despertar. Desta forma, ele usava dos usos e costumes como metáforas. Jesus veio trazer o pão espiritual, embora o povo ainda estivesse faminto dos desejos da matéria. Não foi compreendido. Fora abandonado e até negado, ao final por muitos de seus discípulos. Sua mensagem era destinada ao momento atual, para o fim dos dias, dos tempos marcados pela providência divina. Deus é Espírito, e Espírito é vida. Hoje compreendemos a letra, a palavra, o que é do mundo mata, mas o Espírito vivifica. Matar é apagar, anular o Deus interno que vive. O homem do mundo está enganando-se. Ilude-se no atuar de seu dia a dia, deixando que coisas sem valor espiritual tomem seu tempo aqui na Terra. A ilusão gerada pelas coisas aparentes do mundo torna o homem escravo de seu ego, que busca sua satisfação em detrimento do todo, não se importando com a realidade da vida, que é a do espírito. Poder, riquezas, bens são distrações do ego que quer dominar o espírito divino que dorme no homem mundano. O despertar que Jesus nos trouxe é revelação divina do Pai a seus filhos pródigos que se perderam das distrações do mundo. É hora do despertar coletivo. É hora da mudança de paradigmas. É chegada a hora do novo amanhecer, da nova aurora da humanidade. Quem se perdeu nas estradas sinuosas de seu ego e não aproveitou o tempo nesta terra para se reformar internamente, para acordar para as verdades eternas que Jesus nos ensinou, está prestes a deixar o planeta. A vida espiritual está sendo unificada à material, ungindo o homem na vontade de Deus, unindo-o ao Pai Celestial, que passará a atuar de forma mais presente nesta terra, que se eleva nas hierarquias dos mundos e passa a estar coligada com outros sistemas planetários de igual frequência. Só quem puder receber os seus corpos, a irradiação necessária à mudança de paradigmas, estará apto a permanecer. Essa será a ressurreição coletiva tanto falada por Jesus. Serão retirados desta terra todos aqueles que ainda não compreenderam a palavra do Cristo Amor. Os remanescentes terráqueos ressuscitarão em espírito e verdade. Mas para aqui se destinarão também almas já amadurecidas de outros orbes povoando, para que uma nova aurora, um novo recomeço se dê e opere a mudança vibratória que efetuará a alteração de densidade dos corpos e da vida, como ela hoje se apresenta aos olhos terrenos. A rede que separa os dois mundos, espiritual e material, será retirada, e enfim, o homem viverá num mundo só, na vida una divina. A mudança será emblemática.
sintonizada com a vontade divina, seguindo a lei de evolução dos mundos, as formas de vida serão menos densas e menos pesadas. O homem será Deus Filho em ato. Uma era de maestria, transfiguração e transmutação se inicia. Vislumbram-se hoje os últimos dias do homem separado de Deus, de sua identidade real. Tudo ocorrerá da melhor forma, como deve ser, e foi escrito pela sabedoria divina desde o início dos tempos da habitação do homem na Terra. Há uma programação sideral em ação, um agir concatenado e encadeado, onde cada personagem atua a fim de cumprir seu papel e expressar a vontade divina na Terra. O mundo passa já por mudanças e haverá eventos considerados catastróficos que impulsionarão o fim da humanidade atual, fazendo nascer a porvindoura. Está sendo dada a oportunidade última de redenção. Mas aos que os olhos estão vendados, não haverá como abrir-se-lhes as vistas. Tudo está sendo pesado e medido na balança da justiça divina, que nunca falha. A medida está em cada coração, na pureza de suas intenções e no compromisso com o Cristo amor.